Aí, peão, hoje peguei uma pedreira, peão. Olha aí a fogueirinha. Aí, ó. A betoneira encheu de concreto aquela torre até a metade. Agora eu vou pegar aquele baldão lá, ó. Jogar lá no teto lá, ó, os concretos. Que furada, mano. Quase que a lança não deu. 100% tudo, ó. E porque pega ali, fica pertinho da outra ali, ó. Tá a ver? Tá a ver, peão? Vamos que vamos. É, meu parceiro. Olha lá a fogueirinha do outro lado também. Por isso que eu tô cheio de dor nas costas.